and bring the bottle tonight. Red wine to rerun all our memories right. It's just a matter of time before your cheeks turn into peaches and the stars realign. Oiê, vlog! Tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui nesse canal e hoje é mais um vlog. Hoje é feriado e eu e minha família a gente veio passar aqui na Serra. A gente veio aqui pra uma cidade chamada Rio Rufino, que é perto de Urubici, aqui em Santa Catarina. Daí a gente tá num chalezinho muito fofo que eu vou mostrar pra vocês. E é isso, o vlog hoje é quinta, feriado, e tem sexta, sábado e domingo. E daí eu vou gravando meus diazinhos aqui pra vocês. A gente já foi no mercado pra comprar umas coisas e agora a gente voltou pra cá. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui o chalé porque ele é muito fofinho. Olha, gente, esse aqui é o chalé. Eu vou mostrar ele lá dentro pra vocês. Ó, aqui dentro ele é assim, tem aqui a sala, o sofá, a lareira maravilhosa. E ele é todo assim, bem rústico, sabe? Bem sítio. Tem uma TV e daí aqui tem a escada que sobe pro segundo andar, que depois eu vou mostrar pra vocês. Aí aqui tem a mesa, tipo, sala de jantar. Ali tem, tipo, uma adega, que não tem vinho, mas tem taça. Um fogão a lenha. E aqui é a cozinha. Tem geladeira, fogão, tudo. Aqui fora, que depois eu mostro pra vocês. E por último, o banheiro normal, com chuveiro e tal. Mas olha, gente, é tudo muito fofinho. Juro, esse chalé é muito gostosinho. Gente, daí subindo a escada, vou mostrar pra vocês lá em cima, que é onde ficam os quartos. Ó, aqui tem 2 quartos e tem, tipo assim, muita cama. Olha só, esse aqui é o primeiro. É muito bonitinho, gente. Tem condição? Não tem, né? Daí tem mais uma cama aqui, então dá, tipo, pra vir muita gente. E aqui a vista... Ai, gente, é muito bonitinho. Aí saindo aqui tem um outro quarto, que também tem uma cama bem grandona. Mais uma cama e mais uma cama. Tem, tipo assim, muita cama. E esse sofazinho bem bonitinho. E daí aqui tem essa vista também muito fofa. Ó, ali fora tem a... pra fazer lareira, sabe? Lareira não, como diz? Fogueira? Fogueira. E é isso, gente. Essa é a cabana, é muito bonitinho. Tipo, bem coisa assim, de sítiozinho, sabe? Então agora a gente vai lá fazer o almoço pra mais tarde andar de cavalo e eu vou filmando tudo pra vocês. E olha aqui fora que bonito. A Bindi passeando. Oi, filha! Tem essas mesinhas assim, ó. E daí aqui é uma árvore de pinhão, uma araucária. Daí, tipo, fica caindo pinhão, ó. Dá pra ver, tipo, tem vários pinhão no chão. E aí a Bindi tá muito bonitinha. Oi! Esse solzinho tá muito bom, não tá aquele frio, sabe? Amanhã e sábado acho que vai estar muito frio. Mas hoje, ó, eu tô de boa, de cropped, tranquilamente, porque o solzinho tá quentinho, tá muito gostoso. Acabamos de almoçar agora e a gente vai andar de cavalo. Gente, é recomendado almoçar e andar de cavalo? Acho que não, porém a gente vai. Os cavalos já estão lá, a gente vai até lá agora. I found somebody, I say you don't cross my mind. And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long way home, avoid what I can't let go. I don't always think about you, but sometimes I do, 'cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue, 'cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn, back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think about you till First Avenue, that's when I do. Truth is, I can't leave memories behind. When she asks about you, I hesitate every time. Every time.
Oiê, vlog. Tô toda descabelada porque a gente acabou de voltar do passeio de cavalo, mas enfim, já tá o sol se pondo e acho que agora eu já vou tomar um banho porque a gente tá ficando um frio agora que o sol tá saindo. E não sei o que a gente vai fazer hoje, acho que a gente vai fazer lareira, mas não sei, depende do frio. E é isso, o vlog foi muito legal o passeio de cavalo, fazia muito tempo que eu não andava. E não tem, eu amo cavalo, acho muito fofo, amo andar. E é isso. I don't know what I would do if I heard your voice across the room at some party in some house with music that's way too loud. I would probably act all cool and nice, try to be seen by your eyes, secretly hoping you notice me, wishing you know it's somebody. So if you're not taken... Oiê, vlog! Bom dia! Hoje é um novo dia aqui do vlog, a gente vai dar uma passeadinha por aqui e eu vou levar vocês comigo. E é isso, gente, a gente tá numa cidade chamada Rio Rufino, e a gente vai lá pra cidade de Urubici agora, e eu vou lá porque já tá todo mundo me esperando porque eu tô sempre atrasada. Bring the bottle tonight, red wine to rewind all our memories right. It's just a matter of time before your cheeks turn into peaches and the stars realign. Another glass of wine to find the diamonds in your eyes, darling. Another glass of wine, you know it's time. 3, 2, 1. We're counting shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Oiê, vlog! Estamos aqui na nossa primeira parada, que é a Cachoeira Papuã. Tem um parque aqui, daí a gente sai do lado do mirante, vou mostrar pra vocês. O ingresso é R$30 pra entrar e tem algumas coisas tipo bicicleta de tirolesa, eu vou mostrar pra vocês. Girl, it's been too long, clock done fell off the wall. Been out here writing songs, where the hell did the time go? Take on my passions with pain, but would you do the same? I'm going so insane, thinking about where you and I go. 3 years seems like forever when you sit and think about it. I put my heart out on my sleeve, but I can't live without it. Baby, we can't keep melting like gelato. Too much time about to pull back out your condo. Sunshine's made for chillin', that's the motto. Fomos ali naquele mirante, eu mostrei ali pra vocês. Vocês deu pra ver muito bem, porque, tipo assim, tem fila. Aí eles ficam tipo, vai, bate foto logo. Mas daí é bem bonito, tem, tipo, aquele mirante ali de vidro. E daí a Cachoeira Papuã. E tem aquelas bicicletinhas ali também que eu mostrei pra vocês. Acho que a gente fala do outro lado agora pra ver. You may think that I know too much, but now it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. You my salty crush. I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking apart my walls. And baby, let's settle up, cause lately the world's been going crazy, and I gon' need somebody to talk. Saltine and ginger ale, that shit will never fail. I keep it tucked. Oiê, vlog! A gente já tá aqui em outro lugar, o nome é Morro do Campestre. E daí a gente subiu até aqui em cima, no lugar mais alto, vou mostrar pra vocês. Tem, tipo assim, uma fila enorme pra tirar foto. E daí também, só, tipo, vários morros e pedras, eu vou mostrar. Olha o tamanho da fila pra bater foto numa pedra. Depois eu vou mostrar pra vocês, mas é uma pedra que tem, tipo, um furo assim no meio. Mas isso, gente, e daí a gente tá aqui nessa outra mini fila pra bater foto ali na pontinha. Mas olha, o dia tá muito bonito. E a gente tá bem alto. Não sei quanto de alto, mas bem alto. Oiê, vlog! Não sei se dá pra me ouvir direito porque eu tô falando baixo, mas a gente desceu lá do morro e daí a gente veio aqui no restaurante do próprio lugar. Daí a gente pediu umas comidinhas, vou mostrar pra vocês. Tá tudo com uma cara muito boa, a gente tá morrendo fome. E é isso, vou mostrar pra vocês. You never wanna pick up
a protractor measures distance between us all. Always ask first in the call, Mr. Rogers, if you're drinking from the well. Bom dia, vlog! Mais um dia aqui no frio. Hoje a gente já tá indo embora, domingo hoje, amanhã começa a semana de novo, né? Então daqui a pouco a gente vai sair daqui e a gente vai parar em outra cidade pra almoçar. Então eu vou gravar pra vocês nessa viagem de volta pra casa. E é isso, gente. Hoje já tá bem frio aqui, mas tem um solzinho muito bom. Mas essa madrugada deu 1 grau, então tava muito frio. E hoje de manhã também tava muito frio. Mas agora já é quase meio-dia e deu uma esquentadinha. E é isso, o vlog. Vou levar vocês pra acompanhar mais um diazinho comigo. A Bindi já tá aqui de novo. Gente, essa cachorra, ela não para, tá? Ela fica cheirando o tempo inteiro. Chega a noite, ela tá podre de cansada, porque ela não para 1 minuto. Olha, gente, os cavalinhos, que bonitinhos. Meu Deus, olha o tamanho. Oi, bonitinho. Is your time and attention? Won't you give some of it to me?